Na minha cabeça uma guitarra toca sem parar. Trago um par de fones nos ouvidos pra não lhe escutar. O que você tem pra dizer? Ouvia 100 anos atrás. O que eu faço agora você não sabe mais. Na minha cabeça uma guitarra toca sem parar. Trago um par de fones nos ouvidos pra não lhe escutar. Você tem pra dizer? Ouvi há 100 anos atrás. O que eu faço agora? Você não sabe mais. Hey man! Hey man! Hey man! Hey man! Hey man! Oh man! Oh man! Crazy man! Sem parar, eu trago um par de fones nos ouvidos pra não lhe escutar. É, o que você tem pra dizer? Ouvi há 100 anos atrás, e o que eu faço agora? Você não sabe mais.